Luz aí na vida de vocês. Meu nome é Josilma Salviano e continuando a nossa série que ficou faltando dois vídeos ainda da nossa série Chás para Cães e Gatos. Então, esse é basicamente para infecção intestinal. Gente, antes de eu começar a falar, dá um like aí, inscreva-se no canal, quem não se inscreveu ainda, ative o sininho das notificações para receber os vídeos em primeira mão. E compartilhem para ajudar o canal a crescer e salvar outros bichinhos. Para você, como eu, ama animais, tá? Vamos lá! Infecção intestinal. Josilma, como é que eu vou saber se o bichinho está com infecção intestinal? Então, eu tinha um cão, um poodle, né, de porte médio. Ele começou com vômito, diarreia, falta de apetite, não queria comer. E depois ficou muito fraquinho, não andava direito, ficou assim meio que de canto. Para tratar, realmente a gente precisa saber o que tá acontecendo com o bichinho, né? A gente não tem uma bola de cristal, eles não falam. E o que que eu fiz? Eu levei ao veterinário. Aqui no Guarujá tem várias clínicas veterinárias e tem o canil. O canil você leva e é gratuito. Eu levei no canil. Chegando lá, o veterinário falou que era uma infecção intestinal, tá? Que eu tinha que levar ele para uma clínica particular, porque lá no canil eles não fazem esse tipo de tratamento. Eles só diagnostica e encaminham, né, para uma clínica. Bom, basicamente é isso. Eles encaminham para uma clínica, né? E dão lá as vacinas, né? Que é a antirrábica. E só. Ele me deu as instruções que o que seria feito com o meu cãozinho. Ele teria que ficar internado, ele já estava bem fraquinho. Teria que ficar internado, tomar antibiótico, né? Podia ser uma bactéria, esse tipo de coisa. E tomar soro. Então, o tratamento seria de 3 a 5 dias e isso ia pesar bem, assim, no meu bolso. Porque clínica não é barato. Eu falei, beleza. Tudo que eu queria saber era o que é. Só isso. Levei-o para casa, que na época eu não tinha condições financeiras, não tinha mesmo, nenhuma, imagina, não tinha nem de me internar, imagina internar o cãozinho. Levei-o para casa. Fiz o chá de alho, tá? Eu sempre digo para vocês, é uma cabeça inteira. Tem gente que fala, é muito, vai matar o bicho, o alho não é bom para animal. Gente, se fosse, eu tinha matado o animal. Uma cabeça inteira de alho para uma xícara de água. Só que é claro, quando é pra gente, e dependendo da doença, a pessoa toma uma xícara de uma vez. No caso do meu cão, não, eu fiz isso, só que eu dava de 3 em 3 horas a seringa com um pouquinho só do alho, tá? E durante os intervalos eu comprei água de coco e dava na boquinha dele também gerindo, porque ele simplesmente ele não comia mais nada. Ele ficava só deitado, não brincava. Os primeiros dias foram diarreia, vômito e depois parou, porque nem tinha mais o que vomitar e nem tinha mais o que defecar, né, devido ao intestino inflamado. E continuei. Na época eu trabalhava na loja, né? Na verdade sempre tivemos loja, só que às vezes em segmentos diferentes. Então levei ele para a loja. Aí você falava, ai, você tinha loja e não tinha dinheiro para levar no veterinário. Eu falei, não, a gente estava bem apertado, então não dava, não tinha mesmo condições. Tava complicado. Levei ele para a loja para trabalhar comigo. De 3 em 3 horas aplicava a seringazinha na boca dele e a aguinha de coco separadinha dava para hidratar o cãozinho. Isso foi no primeiro. Eu só não dava à noite quando ia dormir, dava antes de dormir e depois só dia seguinte. Primeiro dia dei, segundo dia dei, terceiro dia continuei dando. Aí vi que ele já começou a melhorar. Ele já levantava no terceiro dia e já começou a tomar água sozinho. E uma coisa que os meus poodles têm, acho que puxaram de mim, né? Diz que os animais puxam
Parecem com os homens. Ele amava pizza. Assim como eu tenho o meu outro poodle agora, o Nick, que também ama pizza. Então ele sente o cheiro, ele fica desesperado. Sábado ele já começa a pular, pular, porque ele quer pizza. E aí, esse também amava pizza. Então nós estávamos comendo lá na mesa reunidos e de repente caiu um pedacinho de pizza no chão e ele estava lá no cantinho dele deitado. Pois ele levantou, foi lá e comeu. Significa que já tá melhor. E aí realmente ele melhorou. Aí dia seguinte, ele voltou a comer ração normal, eu observei, já tava perfeitamente normal. Aí eu parei de dar o chá de alho e a água de coco. Fui só observando para ver se realmente ele melhorava. Aí ele começou a comer a ração, beber água normal e voltou. Enfim. E o que que aconteceu com esse cão, Josilma? Né? Infelizmente, eu tosava ele, levava ele para tosar, deixava ele bem bonitinho, com gravatinha. Eu tinha ele e tinha um outro, né, que era vira-lata, que era o leão. O leão, na verdade, era o nosso guarda lá da loja, segurança. Que eu também amava o leão. O leão, na verdade, era um filho pra gente. Já tava conosco há uns 13 anos. O outro, que era o Shake, tava menos tempo. Então dei banho nos dois e tal. E deixava eles à vontade. Às vezes eu saía com os dois e às vezes não. Deixava eles sair um pouquinho à vontade e eles voltavam para casa. Aí nesse dia, o Shake tava todo de gravatinha, bonitinho, né? Tinha ido para tosar. O leão voltou, mas o Shake não. E aí eu fiquei desesperada, procurei, procurei ele e nada, simplesmente o cachorro sumiu. Ou seja, é ainda muito comum o pessoal pegar poodle, né? Vê o poodle na rua, para o carro, pega, põe para dentro e vai embora. Ainda mais porque eles são mais dóceis, né? O leão ninguém ia pegar, porque ele não era nada fácil. E aí, infelizmente, alguém o levou, porque eles desapareceu assim do nada. Eu perguntei para a vizinhança inteira, saía rodando dias até e ninguém viu esse cachorro. E ele sempre, sempre voltava, né, junto com o leão. Às vezes um se desviava um pouquinho do outro, mas sempre estava ali na vizinhança, né? Mas ali costumava passar muito carro também e aí infelizmente o levaram. Mas é isso aí. Bom, gente, então para infecção intestinal, nada melhor do que chá de alho. No vídeo em seguida vocês vão ver como vocês fazem isso direitinho. Vamos lá, infecção intestinal. Seu cachorrinho tá com infecção intestinal. Você foi no veterinário ou sabe, porque no meu caso, eu tinha um outro poodle, ele tava com infecção intestinal. Eu levei aqui, aí o médico falou: ah, você tem que internar, que ele não tá nada bem. Falei: beleza, é infecção intestinal, é. Então tá. Trouxe pra casa. Trouxe para casa e dei chá de alho de 3 em 3 horas. Fiz o chá com a cabeça inteira. Era um poodle de porte médio. Fiz o chá de alho desde 3 em 3 horas. Como ele estava desidratado, eu também comprei água de coco. Então, nos intervalos, eu dava a água de coco e à noite eu dormia normal. Não acordava à noite para dar o chá nem água, tá? 3 dias. E no ele não levantava mais. Não andava. No terceiro dia, à noite, nós compramos pizza e caiu um pedacinho de pizza no chão. Gente, os meus cachorros adoram pizza. Parece que puxaram a dona. Ele levantou, foi lá e comeu. Aí eu falei: ah, você já tá comendo? Tá. Aí comecei a colocar a ração, a comida normal dele. Parei o chá e ele voltou realmente a comer normal. E a andar normalmente, tá? Ele não tava nem andando mais, principalmente as patinhas de trás, as perninhas, né, traseiras. Mas voltou a andar normalmente em 3 dias. Então, façam isso: infecção intestinal, chá de alho, eu acho que é o mais indicado e o mais simples, assim, para vocês que, né, muita gente não tem plantas em casa. Então, não tem como, né, ficar procurando muito. Outra dica também que você pode usar
É o chá de erva cidreira que ajuda bastante, mas esse é mais pro estômago, eu acho. O trato intestinal também cuida, mas no caso para matar mais ligeiramente, né? As bactérias ou os vírus que estão fazendo isso, o chá de óleo é maravilhoso. Então, por 3 dias, de 3 em 3 horas de preferência, sempre injetando na boca com a seringa.